Nós estamos em Alto Caparaó. Chegamos aqui, ó, fazer um lanchinho aqui na padaria aqui. Uma padaria muito boa aqui. É nosso ponto de apoio aqui, ó, a paradinha que a gente faz sempre aqui em Alto Caparaó. Muito bom o café aqui, o pão. Aqui, ó, arte e pão. A terra do café mais famoso do Brasil aqui, ó. Em Alto Caparaó. Mas ela tem que ir atrás dele. Não, já não é de advogado. Mas ele não deve ter nada. Não sei. Conta, má fé não há recurso. É. Que sujeira que eu vou pisar. Presta atenção para não pisar. Eu já quis tomar logo que ia acabar a minha última conta. Não, não. Aqui no direto aqui vai para o Parque Nacional do Caparaó. Só que hoje nós vamos à esquerda aqui, ó. Nós vamos entrar aqui, que é numa estrada de terra aqui. Vamos dar mais ou menos 12 quilômetros. Vou mostrar a rota ali, de Alto Caparaó até o Poço do Egito, para vocês verem aqui. A gente entra nessa rua aqui à esquerda e logo ali na frente entra à direita depois. Contornando a pracinha aqui, ó, essa pracinha da igreja aqui no centro aqui, ó. Faz o contorno aqui e segue numa estrada de terra ali na frente. Aqui é a saída para o Poço do Egito, é por aqui, ó. Nós vamos entrar aqui à direita, naquela placa ali, ó, naquela rua ali.
Sai aqui, ó. Vamos. Toma aqui, ó, um pouquinho. Ai, que bomba!
Você já comeu o seu? Ah, não tem doce. Mas se quiser. Mas veio algum diferente? Não. Ou coisinha, olha. Thank you.